Fala pessoal, aqui é o McFly. No vídeo de hoje eu vou gravar uma sobrevivência no Minecraft. Para tudo, descobri que hoje o McFly vai gravar um vídeo de sobrevivência sozinho e resolvi fazer uma trollagem com ele. Instalei um mod que adiciona os monstros daquele jogo do Roblox. Com isso vou atrapalhar um pouco ele, construindo armadilhas e muito mais. Para começar a sobrevivência eu tenho que pegar um pouco de madeira. Então quer dizer que o McFly está indo coletar madeira? Hora da primeira trollagem. Com a madeira eu posso fazer uma crafting table, depois fazer espada e careta e um monte de coisa que eu posso usar na minha sobrevivência. O quê? Oxe, que é isso? Tem um monstro azul bababão aqui. Não, não, corre, corre. Não, não, corre, corre, corre. O que tá acontecendo? Parece que esse vídeo de sobrevivência não vai ser nem um pouco normal. Eu tenho que correr o mais rápido possível. Como que aquele monstro veio parar aqui? Olha só o McFly correndo. Ele nem sabe direito pra onde ir. Hora de pensar na próxima trollagem. Como eu estou no modo criativo, consigo voar pelo mapa e assim montar as armadilhas antes do McFly chegar em algum lugar. Já que ele está vindo pras montanhas, eu vou construir um baú explosivo bem aqui. Mas pra isso eu tenho que colocar a dinamite, cobrir com grama, colocar o baú, uma moldura e também um diamante. Isso com certeza vai chamar a atenção dele. Vamos apenas se esconder nessa caverna e acompanhar de longe o que vai acontecer. Acho que finalmente consegui escapar daquele monstro. Fiz uma espada e uma picareta. Eu não acredito no que eu tô vendo. Tem um baú e tem diamantes dentro dele. Eu acho que agora o jogo virou. Comecei a ter bastante sorte. Ué, por que que não tem nada aqui dentro desse baú? Será que tem... tá bugado? O quê? Não! Explodiu! E o monstro azul tá ali em cima. Tem que dar fora daqui. Corre, corre, corre. Eu não acredito. Eu acho que ele me trollou. Ei, você! Volta aqui! Não! Vai embora! Você não vai me capturar. Para de perturbar, tá? Por favor, chega! Foge, foge, foge. Essa sobrevivência tá muito mais difícil do que eu imaginei. O McFly caiu direitinho na armadilha. Foi muito engraçado. Tá na hora de eu começar a construir uma casa. Eu acho que desse jeito eu vou estar mais protegido. Ela vai ser feita de madeira. Eu espero que aquele monstro azul nunca mais venha me perturbar. Então quer dizer que o McFly não quer que o monstro azul atrapalhe ele. E que tal o monstro verde? O Green. Já estou a caminho da construção nova do McFly. A casa dele. Eu vou utilizar um arco e flecha pra atrapalhar. Ei, você aí! É, você não. Mesmo! Agora é um monstro verde! Não, para algumas flechadas! Para, para! Eu não fiz nada de errado! Por que vocês estão me atrapalhando? Chega, chega! Para. Volta fecha, aqui! Fecha, volta fecha. Aqui! Não, não, vai embora, vai embora, vai embora! Eu vou ter que quebrar essa parede, então! Não! Não! Não tem pra onde fugir! É, você que pensa, tá? Até mais! Corre, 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 corre! Construiu uma torre, foi muito inteligente! Volta aqui! Parece que todos os monstros do Roblox estão no Minecraft e aqui no meu servidor! Hora de pensar na próxima trollagem! Eu já andei bastante, tô muito cansado e parece que tem uma caverna ali em cima. Agora eu posso minerar. Eu acho que o McFly está indo minerar naquela caverna. Hora da próxima trollagem. Vou pegar bastante bloco de pedra para fazer uma casa mais resistente que aquela de madeira. Acho que assim o monstro não vai ter coragem de invadir a minha casa. Já estou chegando aqui na caverna. Enquanto o McFly minera, eu vou construir a próxima armadilha. Ela vai estar bem aqui. E eu tenho que ser rápido antes que ele perceba alguma coisa. Eu vou até me esconder aqui. Ele está muito perto. Tá, pessoal, vamos quebrar alguns blocos, colocar dinamite, colocar blocos de pedra em cima e placa de pressão camuflada de pedra. E agora dá o fora daqui o quanto antes. Vou me esconder nessa árvore, assim eu consigo ver tudo o que acontece. Já coletei bastante pedregulho e tá na hora de dar o fora dessa caverna e começar a construir minha nova casa. Nossa, que barulho estranho foi esse, porque tem placa de pressão aqui embaixo. O quê? Não! Não! Não, isso só pode ser obra de algum monstro do Rainbow Friends. Você caiu na armadilha! Ah, você! O vai ser derrotado! Não, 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 de novo não, eu não aguento mais! Volta já aqui! Não, ele tá muito longe, conseguiu escapar. Já passou na hora de eu enfrentar esses monstros e parar de correr. Irei fazer uma armadilha. Eu só tenho que encontrar um bom lugar. Eu vou construir uma prisão utilizando pistões. Primeiro eu vou colocar as placas de pressões aqui embaixo, fazendo um quadrado 3x3. Cavar tudo aqui do lado. Colocar redstone embaixo das placas de pressão. Depois colocar os pistões em volta. Pra finalizar, preencher todo o espaço que faltou com blocos de pedra. Assim vai dar
dar muito trabalho pro monstro sair daqui. Armadilha concluída com sucesso. Só tenho que tirar esse negócio daqui. Pronto. Parece que o McFly acabou de construir uma armadilha. Ele tá pensando em capturar os monstros. Mas eu vou dar um jeito dele mesmo cair na própria trollagem. Ei, você aí! Ai, não, não, não! O quê? Pera! Não, não, me tira daqui! Me ajuda, por favor! Você está preso na própria armadilha! Não tem como escapar! Ah, não era pra isso acontecer, era pra você estar aqui! Mas olha, como você caiu em várias trollagens nesse vídeo todo, tá na hora de revelar um segredo. Na realidade, não tem monstro nenhum. É apenas eu, seu amigo JP, que utilizou um mod pra trollar você o vídeo todo durante a sobrevivência. Pera, então era você esse tempo todo, o monstro azul, verde e até o laranja, era você? Exatamente, McFly. Ah, era não. Eu, todo modo criativo. Por isso que foi tão fácil construir as armadilhas e tudo. Me ajuda a sair daqui então, por favor. Tá, pera aí, deixa eu tirar você daí, beleza? E aí. Agora sim, você pode gravar o vídeo de sobrevivência, mas ó, ficou muito divertido. Tenho certeza que essa trollagem com a sua sobrevivência ao mesmo tempo vai ser um vídeo bem mais legal, talvez, pro canal, hein? É, você tem razão, JP. Espero que o pessoal deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho, porque eu me assustei demais, viu? McFly, como você tá caindo em todas as trollagens do canal, eu resolvi te dar de presente um gift card da Play Store. E dessa vez não é trollagem, tá? Fica tranquilo. O quê? Eu fui trollado e você me deu um gift card em troca de presente? É de verdade isso? É sim, McFly. É pra você não ir embora do canal. Eu quero que você continue gravando os vídeos, tá? Nossa, desse jeito por mim tá tudo bem você me trollar todo dia a partir de hoje, viu? Olha! Então, beleza, você não devia ter falado isso, hein? Se prepara porque tem muita trollagem pela frente. E galera, se você que tá assistindo esse vídeo do outro lado da telinha quiser tá ganhando também vários gift cards da Play Store, é muito simples. É só tá me seguindo no Instagram que tá aparecendo aqui, olha só. JPPlays_, clica lá em seguir, tá? Ó, aqui tá maior pra vocês enxergarem, né? @JPPlays_, porque nos stories do meu Instagram eu vou estar disponibilizando de vez em quando durante a semana gift cards, e são vários, então a chance de você ganhar é muito grande, então não perde tempo, me segue no Instagram e acompanhe os stories, beleza? E aí, McFly, gostou dessa novidade? Meu, eu adorei esta PC, né? Posso pegar mais um pouco? Mais um só, não, mais um. Não, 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 esses daqui são dos inscritos, tá? Ó, você vai ter que ser trollado mais algumas vezes, aí talvez eu te dê mais um gift card de presente. Não, não, devolve aí, calma, esse não. Tá.